Espera. Not to me, but this place looks like something sucked all the life and color out of it. Totally strange. No stranger than rescuing genies in magic books or saving aliens in an interstellar amusement park. I'm more concerned about finding our friends. That might be a good place to check out. I'll be back soon. Isso aqui tá meio esquisito. Hã? O quê? Você não faz ideia de como é difícil te achar. Eu espero que o Cat Noir já esteja lá. Pois eu sou a rainha do amor. Se você se apaixonar por mim, não irá sentir dor. Garoto, implore o máximo que puder, mas pra te libertar não irei ceder. Me ame, me siga, me adore. Que você está sofrendo, seus pelos irei tirar. Te hipnotizei, agora você irá me amar. Desse castelo você não irá sair, você está preso comigo. Esse veneno quer te acorrentar comigo. Garoto, impõe o máximo que puder, mas pra te libertar não irei ceder. Me ame, me siga, me adore. Você é meu refém, não irei te deixar. Esse amor venenoso irá te prender. Meu veneno do amor você irá beber.
você a gostar e irei abusar. Não fuja de mim, você irá beber do meu veneno. Você vai sair, implore o máximo que puder. Você é meu refém, não irei te deixar. Esse amor venenoso irá te prender. Meu veneno do amor você irá beber. E você irá gostar e irei abusar. Eu posso ajudar vocês com isso. E aí, tudo jóia? Como é que eu posso explicar isso? Tá. Basicamente, eu sou um avatar que o João criou. Na verdade, eu sou a primeira versão do avatar dele. Eu sou a primeira personificação em desenho animado dele. Já que ele não pode se colocar nos vídeos do canal dele, ele decidiu se desenhar. Então ele me desenhou. Mas o bicho que sabia desenhar mal na época, viu? Olha pra trás. Assustador. Ô, Catnap, eu não fui o único que o João desenhou mal não, viu? Olha debaixo do seu pé. Aí, João Gabriel Live Action, eu não tenho tempo pra ler uma tese de faculdade sobre como você não desenha bem feito. Essa é a era de pouca atenção e eu não tô sendo pago o suficiente pra isso. Quem me dera ter a resposta pra isso, viu? Soon. Huh? Wow, you weren't kidding when you said soon. I thought you already left. Huh? Ah! Calminha aí, quê? Não é possível.